Vídeo novo se iniciando, Toguro na área, mano. Pega a visão desse carro, velho. E oito, fi. Onde será que nós tá, hein? Pelo título você já sabe. Tamo aqui na casa do Renato Garcia. Vamos levar ele pro treino. Mano, que carro top, velho. Mano, fala que nós tá com moto. Olha esses robôs. Multistrada e carenada. E o barulho do robozão. Mano, olha isso aqui, velho. Você está pra acender a luz aqui, velho? Essas motocas, filho. Mano, pega a visão. Essa é uma Z750, será que é? A Z1000, tá certo? Acho que é Z1000, velho. Pureza, mano. Olha essa, a XJ6. Cara, a XJ6 ficou pequenininha perto dela. Vamos pra CV1000. A motoquinha, seja Titan, Titanzinha, Tiger Zona, a pura XJ6. Mano, a horneteira é a pureza, mano. Essa horneteira, a cor dela tá bonita, hein? Pega a visão. Galera, é o seguinte, estamos aqui no Renato Garcia, senhor das motos, senhor das de tudo. Tá ali conversando com o pessoal, tá comendo, tá na dieta. Ele montou uma casa, ó. Ele tem uma casa de youtubers. Se você quer acompanha. Ó. Sinuqueira, ganhei R$ 50 aqui, ó. R$ 50, velho. Tá aprendendo com os caras. Ele tem patrocínio da Zomo aqui da hora, pai. Legal pra caramba, velho. Que top. Espaçozinho lá, o áudiozinho Zomo dele. A Zomo é patrocinador dele, top. Olha, os caras tá lá reunido, ó. Rapaz, quem perdeu os R$ 50, pai? Cadê? Ixi, tá dois caras já que perdeu. Mas você joga aí direto, né, pai? Jogo nada, já foi a época já, Toguro. Mas perdi, mano. Paguei cinquentão, galera. Os caras falaram que você já jogou do campeonato. Do bom, arranquei 50 e paguei, mano. Aqui no Brasil eu faço os campeonatos com troféu e tudo. Ele já ganhou um em terceiro lugar. É. Em primeiro, seu viado? Ah, é verdade, em primeiro. Caralho, os caras tá cheio de pau. Ah, não, pô. Aqui nós temos. Tá bugado. Não, esse aí é. Ele já tá bugado. Mas tá melhor, né, pai? Da última vez. Tô mais seco agora, né? Eu também. Eu também, tô sequinho. O nome dele, ele chama ele de trembolando, não sei porquê. E tu, e aí, pai? No foco? Caramba. 6 meses, mano, no foco mesmo. Natural. Só... Você sentiu evoluir somente, só? O que você sentiu de mudança, pai? Ou não mudou nada? Porque às vezes piora, né? Sei lá, relacionado pro YouTube, né? Mano, cara, eu senti mais disposto. Fiquei várias vezes doente também, né, mano? Não sei porquê. Sistema imunológico, mano. Então a gente tá mexendo nessa parte aí. Mas disposto, mano, como posso falar? Aquela parada de se sentir bem também. É, autoestima. Autoestima melhorando. Mas, mano, ainda tô longe de chegar num bagulho desse. Mas não tá lá, mano. Tá no foco, né, pai? Mas tá vindo. E você, pai? Tá treinando também? Tô. Eu sei que não foi tão convincente, mas eu tô. Mostra. Não, vou mostrar pra você, Toguro. Só é só... Caralho. E tu, pai? Toguro chegou assim, ó. Olhou pra todo mundo bem, né? O Gui com 2 pão na mão. Aí você já era. Falou na minha cara. Mas eu perdi 12 quilos em 2 meses. Caralho. Ei, pai, aqui faltou uma academia. Você sonha trocar de casa, alguma coisa? Já vai mudar então, de casa ou não? Nesse, né, mês nós já vai mudar de casa. Vai mudar de casa? A casa já tá pronta. Vamos montar a academia lá, pô. Então, mano, vou precisar da sua ajuda. A gente alugou uma casa toda abandonada. E vai reformar. Já reformamos, já tá 4 meses reformando. Caraca. E lá tem um espaço, mano, que eu falei, ninguém vai fazer nada, porque é academia. E eu até falei, pra você, mano, quem vai montar, vai ajudar, vai ser o seu. Caraca, porque é um bagulho monstruoso. Na real, já tem que correr atrás hoje, eu vou mandar uma mensagem ali. Eita, demorou, mano. Porque senão demora, pô. Vamos com nós, vamos tentar, mano, montar no mesmo data aí. Vai ser pra frente e pra piscina, tá ligado? É como se aqui tivesse um andar de... Não, você tá olhando pra mim, mas não viu essa casa. É, eles não sabem ainda. Ninguém sabe? Ninguém, só ele, só... Só os dois, sabe? Ajuda nós nessa aí, mano. Caraca, é tá curiosidade. Tá, mano. Vai, tá. Tem nome já a casa? Hunters, mano. Atenção, Hunters. Viu? Caraca, aqui já é grande, galera. Olha o tamanho. Aqui, né? Quantos quartos tem aqui? 6 quartos. Vai maior que essa? Mano, lá tem 6 quartos também, mas lá... A parte... A área de lazer deve ser com Guarujá. Os quartos é pequeno, mas a área de lazer é gigante, né? Caraca, velho, que top, mano. Isso aqui é aquele... Que já é grande, velho. Pega a visão, galera. Você é como nada, não? Às vezes.
Às vezes. Tem do que aí? Hã? Mostra pra nós aí. Minha, né? A Zomo, né, pai? Patrocinador Master aí. Quanto tempo você já? Você devia lançar uma essência sua, pai. Mas tá conversando isso, mãe. Entendeu? Os homens tá difícil. Isso aí, quando vai mandar a sua Tá vindo, pai, a pura. Tá vindo mesmo? É, é mesmo? É. Essência pura, mano. É mesmo? É, pura? É, não, a essência vai ser caçadores. Fume e começa a ver bicho. Tem isso, pai? Fume é fantasma. Pode ser, mas o seu logo dá pra montar uma parada, pai. Então, mano, pensou num bagulho muito louco. A Zomo tá com nós aí faz um tempo, né? Tá ainda, né, mano, crescendo juntos. Mas a Zomo é enorme, né, mano? Olha isso. Caraca, aqui, pô. Aí. Olha o tamanho. É, não. Legal. Espaço, ele tem uns espaços são top aqui, velho. Que isso, mano? Tô melhorando. Você vai rolar treino, pai? Vai treinar o que hoje? Peitão, né? E hoje você vai saborear o sangue do inimigo, pai. Você vai também? Já bebeu o sangue do inimigo, pai? Essa não. É o sangue do inimigo. Você sabe quem que é o inimigo? O invejoso, aquele que só critica, aquele que só te deixa pra baixo. Nós vamos beber o sangue dele hoje. Demorou, bora. É, esse é... Esse é o suco do bal. Nossa, é o... Valder, mano. Esses negócios. Bora, nós vamos treinar. Beber o sangue do inimigo hoje. Então acompanha. Você vai beber também, pai, o sangue do inimigo? Eu vou. Aí, a última vez você me deu aquele pré-treino, eu não dormi, você lembra? Não, pai, mas tremia. Hoje você vai. Hoje nós vamos guerrear. Hoje é melhor. Hoje é, a gente vai saborear a derrota do inimigo, pai. É isso aí. Tá macho, vamos pra cima. Renato Garcia tá treinando aí, ó. Com a gente. O menino tá focado, pai, lá. Tô editando esse vídeo pra vocês. Seguinte, mano. O Renato Garcia me chamou pra eu passar daqui duas semanas, pra eu passar uma semana na casa dele. Né, gravando conteúdo, treinando com ele. Ele tá bem focado nos treinos, na dieta, né? E deixa nos comentários aí, vai lá no Instagram do Renato Garcia, vai lá no YouTube e fala, mano, curto vocês dois juntos, vocês são uns caras da hora, mano. Renato Garcia é uma pessoa que eu conheci ano passado, né? Passei uma temporada na casa dele. Nossa, falei com os pais dele ontem, né? Falei com a galera dele, é uma good vibe bem top, bem diferente aí de muitos outros canais que eu já conheci. Ali ele prioriza a amizade, ali ele prioriza a família, do que até mesmo do que visualização. Muitas vezes você vê o cara, pô, com um estourado de visibilidade, mas ele prioriza muitas coisas que tá escasso hoje em dia no YouTube, né? Então, se você quer ver nós dois juntos aí produzindo, vou levar o cremosinho, se vocês querem, cremosinho no Renato Garcia. Deixa 100 mil likes, já vou organizar, já vou comprar passagem, vou de carro, vou de Camaro, vou trazer as motos. E vamos fazer, mano, cremosinho no Renato Garcia, que rolê aleatório é esse, mano. Entendi nada. Deixa o like, deixa o comentário. Tamo junto, fideliza e é nóis.